Olá, confira no programa de hoje. Uma mostra especial de teatro comemora o Dia da Criança. Porto Alegre vai ganhar um novo espaço cultural, é o Museu das Águas. Um livro e uma exposição realizam um mapeamento da última década de produção em artes visuais do Rio Grande do Sul. E começamos falando de música com o jornalista Paulo Moreira, da Rádio FM Cultura. Tudo bem, Paulo? Hoje para falar sobre o lançamento de um CD de uma grande cantora e compositora aqui do Rio Grande do Sul. Uma grande cantora e compositora do Rio Grande do Sul. Eu estava passeando domingo lá pelos protestos da Luciana de Abreu, né? E encontrei a minha amiga Mônica Tomasi, que não tinha me dado o disco novo dela. Então, ganhei e tô aqui, ó, comentando para vocês o disco Intermitente, o quinto disco da carreira da Mônica. E aqui tá ela, ó. Deixa eu ajeitar aqui, porque eu tô entortando a capa aqui, tô olhando aqui, ó. Aqui, isso, ó. Ali, ó. A Mônica na Fazenda do Pontal, de violão em punho. A história é a seguinte, a Mônica se juntou ao Marcelo Corsetti, ao Luke Faro e a turma toda para fazer um disco de composições próprias. Como a Mônica sempre teve uma extração mais pop na MPB que ela faz, o disco saiu com essa cara, né? Saiu com uma cara mais roqueira, com aquelas guitarras mais distorcidas e mais, abre aspas, sujas, fecha aspas, que o Marcelo Corsetti usa na sua música. E eu senti um pouco a falta da Mônica sambista, aquela Mônica que a gente costuma encontrar nos shows ao lado do Nelson Coelho de Castro. Com seu cavaquinho. É, com seu cavaquinho. Inclusive, o disco é dedicado ao Nelson Coelho de Castro. E é interessante. Tem uma música do Nelson, né? Tem uma música do Nelson, tem uma música que tem participação do Bebeto Alves. E, mas ela deixa para a última música do disco, uma música chamada Ela Vai Pro Samba, onde ela faz samba de verdade, com percussão, com Elias Barbosa no bandolim, com Matheus Kleber no acordeon. O resto do disco tem essa levada mais pop, né? De guitarras, violões, baixo e bateria, uma coisa mais urbana, digamos assim, e que a Mônica deixa tomar conta um pouco do espaço da música dela nesse disco e deixa de lado um pouco essa coisa mais sambada. Ela toca aqui o ukulele, que é um cavaquinho lá do Havaí, né? Mas eu senti falta um pouco da extração um pouquinho mais brasileira da música da Mônica. De qualquer maneira, o disco é muito bom, as letras são muito legais e a Mônica, como sempre, é uma ótima compositora e uma ótima cantora. E tá aqui, ó, Intermitente já tá por aí nas lojas para você curtir o disco novo da Mônica Tomasi. A Mônica esteve aqui na Estação Cultura fazendo um especial com a gente, mostrando todo esse repertório, foi super bacana. Mas, Paulo, hoje é quarta-feira, dia da quarta temática lá no teu programa Sessão Jazz, na Rádio FM Cultura 107,7. Qual é que é o tema de hoje? O tema de hoje é o seguinte, tem uma big band paulista chamada Comboio, eles já lançaram 3 discos e é um grupo muito interessante, faz uns arranjos mais intrincados para big band, fugindo um pouco daquela coisa swing super frenético, né? Pois essa Big Band Comboio vai ser o tema da quarta temática de hoje. A gente vai mostrar 2 discos desse grupo. O primeiro disco deles chamado Comboio e o segundo chamado Narrativas de Sobrevivência. É uma Big Band paulista, composições próprias, e eles tocam algumas coisas assim, tipo o futebol do Chico Buarque de Holanda. Vale a pena conferir hoje à noite, 8 da noite, 107,7, Sessão Jazz, a gente vai mostrar a Big Band paulista Comboio. Obrigado, Paulo, até quarta-feira que vem. Até então. Quarta que vem. E a gente agora vai falar de artes visuais, pois um livro e uma exposição mapeiam a principal produção artística da última década aqui no Rio Grande do Sul. Confira na reportagem. A partir de um trabalho meu, que eu comecei a pesquisar artistas dos anos 80, e eu vi que não existiam publicações desse período, nem dos anos 90. Então, eu acompanhei a geração essa da virada, que eu me formei em 2002, depois em 2004, em História, Teoria e Crítica de Arte, eu vi que essa geração, eu não gostaria de deixá-la passar em branco sem ter um registro importante. Porque depois isso passa alguns anos e se perde, porque alguns artistas, eles
trabalham por um determinado período, às vezes eles param, e não se registrou essas obras importantes desse momento. Então, isso que me motivou. Quando eu comecei, em 2007, a fazer curadorias, então eu comecei a visitar muitos ateliês de artistas, principalmente jovens artistas, e colocar o foco também das minhas curadorias nessa geração. Essa lista ela veio muito grande no início, tinha mais de 150 nomes. Mas eu tive que traçar um perfil para esse livro, que seria aquele de pegar os artistas que trabalharam assiduamente nessa última década, assim, aqueles que trabalharam sempre, sem parar, que desenvolvendo seus trabalhos, participando de editais, participando de exposições. Então, esse era assim, o meu foco básico, porque senão esse livro seria muito grande, teria que abarcar muito mais gente do que tem. Então, ele teve que ser bastante limitado, né? Que a gente gostaria de contemplar mais, mas também não é possível uma publicação, tu constituir ela com todos os nomes que estão trabalhando. Então, a gente peguei assim, aqueles que, do meu modo de vista, são os mais relevantes, né? Isso é uma coisa bem pessoal. Eu acompanho, eles trabalham, eles têm uma trajetória. Mas se outra pessoa fosse fazer, com certeza teria afinidades, mas teria também diferenças, né? Esse é um olhar meu mesmo. Por isso, intitulado Curadoria de AZ. Obras dos 87 artistas poderão ser vistas aqui no MAC e vão integrar o acervo do museu. Além da exposição, um seminário também está previsto. Dia 22 a gente programou um seminário para discutir essa questão do livro, né, da publicação, da importância dessa publicação. E temos convidado o professor Tadeu Chiarelli, que é curador e diretor do Museu de Arte Contemporânea de São Paulo, para compor uma mesa pela manhã, juntamente comigo, e mais o professor Paulo Gomes, do Instituto de Artes. E à tarde vai ter uma mesa que vai ser discutido mais sobre a Bienal, que está acontecendo nesse momento. O que eu procurei foi selecionar artistas que tivessem obras bem exemplares desse período. Porque esse período se difere muito porque foi assim, a primeira geração de artistas que teve uma influência a partir da internet. É a primeira geração que sofre essa influência diretamente. Então, as mídias eletrônicas, a internet, o computador, tudo viram ferramentas para esses artistas. É uma produção bastante diversificada, porque cada um tem um trabalho muito único, muito particular. Em função disso que eu comecei a visitar os ateliês para me tomar assim, conhecimento das suas poéticas individuais, porque cada artista hoje tem um mundo muito particular para representar. Então, o que eu percebi assim, após esse mapeamento, é que a fotografia e o vídeo eles estão muito fortes, né? como expressões bem contemporâneas. As instalações, que os artistas também eles usam mais de uma linguagem, ao mesmo tempo que eles estão desenhando, eles estão fotografando, e aí acontecem os hibridismos, as mestiçagens. Isso é uma tônica assim, dessa geração da virada. Continua representando o corpo, como sempre se representou, mas nessa forma bem contemporânea. Existe aquela questão da paisagem, existem as mesmas questões que a arte sempre buscou, mas de uma forma nova, né? Um novo modo de ver isso. A pintura contemporânea ela é uma outra coisa. Então, assim, temas específicos eu não te diria que tem, eu diria que tem uma grande diversidade e um universo muito particular, muito próprio de cada um.
Bem, em comemoração ao Dia da Criança, uma programação especial de teatro entra na agenda aqui de Porto Alegre. E para falar do 5º Festival de Teatro Infantil, recebemos Cláudia Alves, ela que é da Coordenação de Artes Cênicas da Secretaria Municipal da Cultura. Tudo bem, Cláudia? Tudo bem. Que bacana, né? Esse momento que antecede o Dia das Crianças é sempre o momento da gente pensar nessa programação que vai acontecer na cidade, no estado, para esse público tão especial, né? E o que, que vocês pensaram para este ano? A gente tem uma programação bem variada e de boa qualidade. A gente tem uma programação de música, dança, teatro e circo. Desde o dia 7 até o dia 13 de outubro, tem agendamento para escolas que estão lotados de manhã e de tarde. É, porque a programação ela vai ocorrer em três turnos, né? Pela manhã, tarde e à noite. E à noite. Né? Manhã e tarde, então, são espetáculos que são para escolas. Esse agendamento já foi feito e agora não tem mais vaga, é isso? É isso. Mas à noite, à claro, noite né? ainda tem vagas limitadas para grupos e tem o, agenda, eu tenho o público espontâneo, a entrada franca com distribuição de senhas uma hora antes, nos teatros Renascença, Sala Álvaro Moreira. E no final de semana, também no Teatro de Câmara Túlio Piva. Bom, para quem não sabe, o Teatro Renascença e a Sala Álvaro Moreira fica ali no Centro Municipal da Cultura, Centro Municipal de Cultura, na rua Érico Veríssimo 307, ali no cruzamento, né, entre Érico Veríssimo e Ipiranga. E o Teatro de Câmara fica lá na Rua da República 575. Mais alguns espetáculos que participam dessa mostra, Cláudia? Começa com a Orquestra Vira-Lobos, que é da SMED, diretora Cecília. São adolescentes que começaram com flauta doce e agora tem uma orquestra, né? Depois tem Ciência em Show, que são três personagens falando de ciências, tecnologias, química, física, para adolescentes. Na verdade, a programação toda é para toda a família, porque é para crianças e adultos também. E como é uma programação muito ampla, é claro, é difícil da gente detalhar todos os espetáculos, tem um blog, né, em que as pessoas podem acessar e conhecer o que está acontecendo, né? O blog da Coordenação de Artes Cênicas. O né? nosso blog é www.maisteatro.blogspot.com e também dá para curtir a nossa fanpage no Facebook, é Coordenação de Artes Cênicas. Ah, que legal. Então, essa 5ª mostra de teatro infantil acontece, então, de 7 a 13 de outubro em vários locais, Teatro Renascença, Sala Álvaro Moreira e também no Teatro de Câmara Túlio Piva, tudo com entrada franca, agendamento para escolas. É uma programação para realmente, né, dar fôlego em artes cênicas, música e dança para esse público tão especial. Né? Tem uma aula espetáculo de circo também, que é uma oficina aberta para crianças, no estacionamento do Centro Municipal de Cultura, no dia 12 de outubro. É bem diversificada essa programação. Legal. Cláudia, obrigadão pela tua participação aqui no Estação Cultura. Obrigada. E nós vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida com mais notícias culturais. Música.